Salve galera! Está tudo suave com vocês? O Gui Shooter está na pista para jogar o game Retro Enduro. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Bora para a pista! Vou pilotar, galera, esse carro de Fórmula 1. E observem que no centro inferior da tela tem a quantidade de 200. Essa é a quantidade de veículos que eu terei que ultrapassá-los. Já ultrapassei já 4. 5, 195. E vamos que vamos. Aí, Gui Shooter, mostra que você também é piloto de fuga, pilotando carro lá de 1900 e antigamente. Ai, bati. Minha primeira colisão. Ai, no gelo. Que bagaça. Essa condição da pista é horrível. O carro, além de derrapar muito ao frear, ele também tem dificuldade de sair do lugar. Só sai do lugar legal mesmo quando estiver acelerando muito, mas eu não posso acelerar muito. Não posso acelerar muito, senão vou acabar batendo. Opa, até que fiz. Não bati enquanto estava no gelo. E beleza. Ah, agora bati. Saí do gelo para poder bater aqui na condição normal. Está rolando o pôr do sol. Bati de novo. Esse, galera, aqui é o pôr do sol. Lá na geração do Atari. Já já vai anoitecer. Já anoiteceu? Tem que ultrapassar o máximo de carro possível aqui. Que a próxima condição da pista será... Não vai bater neblina. E aí os carros só aparecem quando chegar bem perto do meu carro. Aí eu tenho que diminuir mais ainda a velocidade. Então tem que aproveitar poder ultrapassar mais carros aqui. O máximo possível. Tem menos de 30 caixas. Volta, né? Menos de 30 carros. Menos de 20 agora. Freia isso. Olha lá, neblina. Os carros aparecem pertinho do meu. Por isso tem que ir devagar. Aí faltam 3 carros. No meio. Ai, tentei passar no meio dos dois. Não consegui. Bati. E bandeirada. Opa. Não, bati não. Deixar esses dois carros na minha frente. Que é assim que acabar a bandeirada e começar o segundo estágio. Vai aparecer mais um carro. Não acelera. Não acelera, bagaça. Isso, ficou paradinho. Pronto. Dois carros ficando para trás. Fazer o que? Acelerei sem querer. É assim que começar a rolar a pista de novo aqui, a corrida. Aí já vou ultrapassar esses três carros que estão na minha frente. Esses dois que estão aqui no meu lado esquerdo, mais perto de mim, e aquele mais distante. A próxima bandeirada, galera, serão 300 carros. 100 carros a mais. Vejam. Agora são 300 carros. E vamos que vamos de novo. Tem que bater menos vezes. Senão não vou conseguir. Tem que tentar ultrapassar o máximo de carros possíveis em condições boas da pista. Ah, bati. E agora ao bater, são mais carros que me passam. Antes eram menos carros. Justamente para poder dificultar mais ainda. Ai, quase bati. Bati. Não consegui frear a tempo. Já vai vir um gelo. Já veio.
Ai, quer bater não? Isso. De novo não, não agora. Consegui frear a tempo, que beleza. Não posso correr muito não. Isso, veio um carro só do lado esquerdo, que beleza. Vou me ajudando no jogo. Ai, quase. O jogo me ajudou. Vieram vários carros só do lado esquerdo. Ah, qual foi? Coloquei pro lado direito e não foi. Não, bati de novo. Ah, freio. Me deixou na mão. Já vai anoitecer, já anoiteceu. Tem que ultrapassar bastante carros aqui. Diminui pelo menos de 50 carros pra poder pegar na neblina e ultrapassar poucos carros. Lá não vou poder correr muito. Ai, neblina. Menos 60 carros. Ai, passei no meio dos dois carros, que beleza. Pura cagada, agora não. Eu bati, de graça. Eu fiz o mais difícil e depois o mais fácil bati. Ah, de novo. Não posso correr muito aqui não. Isso, vários carros do lado esquerdo. Continua assim. Já começou, galera, rolar esse som. E o símbolo, né, o desenho, o formato lá do carro da Fórmula 1 ficou, tá piscando. Justamente desse som. Que tá rolando, eu bati, acho, faltam dois carros, faltavam dois carros. Ah, dá tempo, galera. Galera, vai ter que amanhecer. Vamos devagarinho. E só um carrozinho, só um carrinho. Pronto, bandeirada. E de novo, galera, vai continuar. Mais 300 carros. Já começou. Rápido. Porque dessa vez eu consegui a bandeirada com atraso. Antes eu tinha conseguido adiantado. Tem que perder meu... Tem que recuperar meu prejuízo. Às vezes, galera, eu bato na lateral da pista justamente poder também diminuir um pouco mais a velocidade do carro. Pô, consegui recuperar legal. Opa, bate não. Consegui recuperar legal. Meu prejuízo. Tem que continuar esse ritmo. Posso diminuir não. Não, bati. Não, não, freio isso. Não, não, não prote. Isso. Valeu. Menos de 150 carros. Tirei tinta do carro. Falei com atraso, galera, porque estou concentradaço aqui. 120, 117. Menos de 100 carros, beleza? Vou evitar de bater aqui. Na neblina. Vou bem devagar.
Não tanto, né, mas tem que ir devagar o máximo possível. Já já vai rolar a neblina. Vai rolar agora? Rolou. Fui falar e o jogo me escutou. 67 carros. Menos de 60 agora. Não, bate não. Ah, bati. Ia passar no meio dos dois carros, me lasquei. Vai, deixa eu chegar a menos de 100 carros, menos de 50 carros, melhor dizendo. Isso. Morgan Schuder, representa meu filho. Essas curvas doidas. Olha lá. As curvas atrapalham muito. Não dá pra saber quando é que os carros estão vindo, de que lado os carros estão vindo. Opa, menos de 10 carros. Vou conseguir, galera. Minha terceira bandeira, só 3 carros, só esses 3. Vai, só esses 3. Consegui. Mais uma bandeirada, galera. Deixar esses 3 carros aqui na minha frente. Bora, de novo. Quarto estágio. E continuo os 300 carros. Eu teria que ultrapassá-los. Quase bati. Freia, freia. Isso, bate não. Bate agora no começo não. Deixa pra poder bater lá no meio. No finalzinho, sei lá. Ah! Dei mole, calculei mal. Bora. Bora nos recuperar, Gishuder. Ai, quase que bati. Freia tempo antes. Qualquer coisa já freio de logo. Qualquer coisinha já freio. Não, freio, freio. Isso. Valeu, freio. Representou agora. Opa, segunda vez que eu passei pelo gelo sem eu bater. Que beleza. Não, não. Menos de 200 carros. Pôr do sol de novo. Não, não. Já anoiteceu. Já já vai vir a neblina. E vai dificultar a minha vida mais ainda. Vai dificultar e complicar a minha vida mais ainda. Não, bati. Ah. Ai, 100 carros ainda, 101, 100, 99, agora sim diminui de 100 carros. Não vai dar tempo não, galera, tem muito carro pra poder ultrapassá-los. Não, não, bate não. Bora! Bora, Gishuder! Vamos acreditar! Não! Não! Dessa forma não tem como acreditar não, Gishuder! Tá vindo muito carro, um perto do outro! Qual foi? Um colado praticamente no outro, não vai dar não! Tem mais de 50 carros ainda poder ultrapassar, os carros que mudaram de lugar! Estavam no lado direito, agora estão no lado esquerdo! Mas valeu, galera.
Ah, bati de novo. E perdi, galera. Game over. Galera, esse foi mais um game retrô que eu trouxe para o canal para mostrar a vocês. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais games retrô. Tamo junto e até lá.